Olá pessoal, tudo bom? Hoje aconteceu um fato aqui inusitado. Vocês já devem ter ouvido falar sobre choque luminoso. Pois é, choque luminoso. Todos nós, criadores, estamos sujeitos a ter isso em nosso criador. Eu tinha alguns raça espanhola aqui que ficava na parte de baixo da criadeira, né? Da voadeira, onde pega pouca luminosidade. E como todos sabem, a partir do dia 29 de julho eu montei os meus casais e coloquei eles próximo a uma coluna de gaiolas que fica próximo à porta. Ali pega uma bastante intensidade de claridade. Meu criador ele tem boa luminosidade, não pega sol direto, mas pega boa luminosidade. E hoje eu me deparei com essa ave calma no fundo da gaiola, sem se mexer. E um pouco perdida. Vocês vão ver no vídeo que eu vou colocar daqui a pouco que ela está totalmente desorientada. Eu levo a mão, passo o dedo próximo do olho dela e ela não se move. Pego ela com a mão, coloco sobre a gaiola, fora da gaiola e ela também não voa. E eu fiquei bastante preocupado. E a primeira coisa que veio na minha mente foi choque luminoso. Tá, será que foi isso? Troquei informação com alguns amigos e mostrei para eles o vídeo e foi a mesma opinião que eu. Martin, pode ser choque luminoso. E me orientaram a colocar ela numa gaiola com baixa luminosidade, cobrir com um pano. Eu nem cheguei a cobrir com um pano. Voltei ela nas partes de baixo das voadeiras, deixei ela ali quietinha. E vocês também vão acompanhar no decorrer do vídeo que ela teve uma melhora significativa. Então, hoje ela já está restabelecida a sua visão, demonstrando que aquilo foi choque luminoso. Ficou cego. Como vocês podem observar aí, o canário está praticamente restabelecido, né? Daquele momento que eu mostrei que ele estava com a perca de visão, não conseguia se orientar. Agora ele já está conseguindo compreender, enxergar o poleiro. Um pouco assustado ainda pelo que aconteceu, mas amanhã ele já está totalmente restabelecido.